Plantão da Redação Integrada fala diretamente do centro de Ibirubá, Rua General Osório. Polícia Civil e Brigada Militar são chamadas em uma ótica e relojoaria aqui no centro da cidade, a Estilos Ótica e Relojoaria. É alvo de um assalto à mão armada na tarde desta terça-feira, por volta aí das 16 horas. Dois homens a bordo de uma motocicleta, eles param aqui em frente à loja, entram e anunciam o assalto. Um deles tem uma mochila vermelha nas costas. Não foi divulgado o que foi levado de dentro da relojoaria e também o paradeiro, aí, o rumo em que esses bandidos acabaram tomando. Polícia Civil e Brigada Militar e também o sistema de monitoramento aqui da Geatel estão no local, já fazendo aqui a guarnição. E o local no momento está fechado. A ótica foi fechada então para o trabalho aí da Polícia Civil e também da Brigada Militar. Com informações do centro de Ibirubá, o repórter Andrei Grave.